dia, meninas. Ainda tô aqui com a minha cara toda amassada, porque eu acabei de acordar e resolvi fazer aquele bolo de laranja. Aquele bolo de laranja, ele já é um bolo sem lactose, né? O que é ótimo para quem tem, por exemplo, intolerância à lactose. Só que eu resolvi aprimorar esse bolo, meninas. Já acordei disposta, até nem planejei isso. Eu resolvi bater aqui no meu liquidificador 2 xícaras de arroz integral e fazer a minha farinha de arroz. Por que eu quero fazer a minha farinha de arroz? Uma porque eu já tenho, né, o arroz integral em casa, e outra que eu fui apressar ela no mercado e ela está caríssima. Então, por que não, né, fazer a nossa farinha integral? E ela ficou perfeita. Deixa eu mostrar para vocês. Farinha de arroz integral. Ela é muito mais nutritiva do que essa que você compra no mercado. Por quê? Essa que você compra no mercado não é integral, tá? Ela é farinha de arroz branca. Aí lá no rótulo vem até escrito: não tem glúten, nenhuma farinha de arroz tem glúten, E tá, a integral meninas? é rica em fibras, né? Todos aqueles minerais, vitaminas, complexo B, que eu vim falando para vocês a respeito do arroz, tem aqui também. Então eu resolvi fazer hoje um bolo zero glúten, zero lactose. Para quem tem problemas, tá? Para quem é celíaco, é uma boa dica. Porque, igual eu falei lá sobre o limão, né? Que a água com limão não emagrece, também ainda não há estudos que relacionam que quem consome zero glúten, zero lactose, emagreça, tá? Não tem artigo, não tem nada ainda E aqui publicado. no meu liquidificador, meninas, eu vou acrescentar uma laranja. Eu cortei essa laranja em cubinhos e tirei apenas a semente dela, tá? Porque a casca dela aqui não vai influenciar em nada no amargor, por conta do açúcar que a gente vai colocar. No caso, eu vou utilizar açúcar. Se você quiser, você pode estar utilizando adoçante. Então aqui, ó, vou acrescentar uma laranja inteira. Essa laranja é média, tá? Ou melhor, eu vou deixar anotado aqui embaixo no box de informação. Ó, uma laranja com casca. Então, coloquei aqui laranja, vou acrescentar também. Óleo de coco, 50 ml. Ele tá em forma de óleo porque eu levei ele ao micro-ondas para ele ficar em forma de óleo. Então, agora que eu vou bater meu óleo de coco e minha laranja. Já bati, meninas. Agora eu vou acrescentar aqui 2 ovos. Vou acrescentar uma colher de biomassa de banana verde. Essa biomassa é integral, tá? Que é aquela que eu comprei, mas você pode estar utilizando a que você tem na sua casa, aquela que eu te ensinei você a fazer e que é muito mais barata. E vou acrescentar aqui também o meu açúcar. Igual eu falei pra você, se você quiser, você pode estar utilizando o adoçante no lugar, tá? Meninas, agora eu vou untar a minha forma. Eu gosto muito dessa dica de você pegar uma luva para poder untar a sua forma, porque se você joga a luva fora, antes eu usava guardanapo, só que o guardanapo suga muito o produto, né? O óleo, por exemplo. E óleo de coco não é um produto barato pra gente poder ficar jogando ele fora em guardanapo. Então o que que eu faço? Olha, eu faço isso aqui com a luva. Unta bem. Ó, ele não suga quase nada. Depois você pega, ó, e joga sua luva fora e você fica com a sua mão limpinha. Aí agora o que eu vou fazer aqui? Vou pegar um pouquinho dessa farinha de arroz pra poder untar a minha forma. Pronto, minha forma já tá untada, meu forno já está pré-aquecendo. Agora eu vou transferir a minha mistura para esse bol de vidro. Esse bolo é um bolo que ele perfuma a sua casa por conta da laranja. Ele serve até para aromatizar o seu ambiente. Gente, é incrível essa receita. Eu mostrei a primeira versão dela, tradicional. Vou deixar o link aqui abaixo. Eu gravei ali um vlog também. E muitas meninas fizeram e falaram: Gisele, perfuma a casa da gente. E perfuma mesmo. Sem contar que ele é uma delícia e é cheio de benefícios. Agora, aos poucos, que eu vou acrescentar a minha farinha de arroz. Vou colocar aqui também, ó, fermento químico. E pronto, meninas, vou mostrar para vocês a qualidade da nossa. Thank you.
bolo ficou pronto e eu vou partir ele aqui agora para vocês poderem ver a textura desse bolo. Ele é um bolo super levinho e como ele é rico em fibras, ele favorece o emagrecimento, tá? Ele sacia também por mais tempo. Olha, gente. Nossa, sem contar o perfume. Você acaba de cortar ele, vem aquele perfuminho de laranja. É uma delícia. Se você não tiver o óleo de coco, você pode estar utilizando azeite, tá? Ou outro óleo que você tem na sua casa. A única coisa que você não pode deixar de fazer de jeito nenhum é deixar de fazer esse bolo na sua casa e estar consumindo aqueles bolos de pacotes industrializados, cheio de açúcar, né? Que não tem nada de fibras, cheio de corante, né? E que o que menos tem ali é laranja, tá? Meninas, como a gente utilizou aqui a farinha de arroz caseira, sim, você vai fazer a sua farinha de arroz em casa. É um bolo que ele ficou bem levinho e com aquele gosto de laranja suave delicioso. Então não deixe, gente, de fazer esse bolo na sua casa. Ele é um bolo também que ajuda muito na imunidade. Ele é um bolo riquíssimo em fibras, então ele vai ajudar você a emagrecer, né? Ele vai favorecer o emagrecimento. É, igual eu falei pra vocês, né, que ele previne câncer também por conta dos flavonoides presente. Ele também é um bolo antioxidante que previne o envelhecimento precoce. Então, gente, esse bolo só traz benefícios, tá? Não deixa de fazer ele na sua casa. E se você fizer, me marque no Instagram que eu quero ver como é que ficou, tá bom? Então, muito obrigada pra você que assistiu. Beijos, fique com Deus e até o próximo vídeo.